She tied you to a kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair. And from your lips she drew was hallelujah, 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 hallelujah. Bom, primeiro, obrigada, Matheus, de receber a gente aqui. A gente tá aqui com o Matheus Braga. Uma conversa um pouquinho sobre carreira e, apesar de novinho, você tem uma história e tanto para contar, né? É, o prazer é meu, né, de participar do canal Diversão e Arte e espero que vocês gostem. Matheus, a gente lembra de você assim em vários momentos da sua vida. Se a gente for começar a pensar nas nossas referências, nas nossas memórias, né? Quando é que você começou, assim, qual foi a primeira coisa que você fez nesse campo da interpretação, da música? Eu comecei aos 3 anos de idade. Quando eu era bem novinho, eu gostava de fazer caras para o espelho, assim. E minha mãe falou, ah, bota ele, bota ele. As pessoas que estavam em volta também falavam para me colocar em uma agência publicitária. Mas era muito novo. Daí ele esperou, daí estava chegando aos 4 anos, por ali. Daí eu entrei. Na minha primeira agência, que foi na época Ford, agora nem tem mais pra minha idade, né? Acho que só tem produto. E foi muito legal, desde então eu comecei a fazer comercial, campanha publicitária e cada vez mais fui tomando mais gosto, né? Pelo lado artístico. E daí aos 5 anos eu comecei a fazer aulas de piano e canto nos Trovadores Mirins. Você também cantou nos Trovadores, né? E fiz também o meu primeiro musical com 5 anos, o Mi Saigon. Daí depois eu fui fazendo outros, fiz o Rei Eu, Evita, Violência no Telhado, o show do Daniel de 30 anos de carreira, Memórias de um Gigolô, o Rei Leão, acho que eu falei, não sei, Evita. E daí eu continuei, né, fazendo as coisas, fiz meu primeiro CD, ó. Pessoal, se quiser ver aqui, ó. Que saiu no ano passado. Eu gravei. Minha voz até mudou, mas assim, teve muito legal o CD, com participação do Arnaldo Antunes, do Branco Melo. E foi meu primeiro projeto, né, musical, assim, de solo, CD, né? Assim, solo. Lancei nas plataformas digitais, tem no Spotify, no Deezer. Com a produção do Fernando Salem. E pô, foi uma experiência muito bacana, né? Porque eu nunca tinha gravado assim, um CD solo, assim. Já tinha gravado com os Trovadores Urbanos, Trovadores Mirins também, mas o CD solo foi começo do ano passado que lançou, assim. Foi um grande privilégio. E aí me fala uma coisa, pra você, assim, né, do seu gosto, você tem uma preferência por atuar ou cantar, ou as duas coisas estão no mesmo lugar pra você aí de... Eu gosto muito das duas coisas e eu acabei encontrando pessoas muito legais, né, nesse meio, assim, o Miguel Falabella, que já fiz um musical, né, Memórias de Jugolô, que tem a direção dele, ele deu muitas dicas pra mim, a Regina Duarte, fiz a Volta Pra Casa e também participei de um grupo de estudo de atuação com ela. E foi muito legal, assim, ir na parte da música, Arnaldo Antunes, André Abujan, muitas pessoas que, assim, eram ídolos pra mim, né? Eu tive o prazer de cantar junto, Paulo Miklos, no show do Fernando Salem também eu cantei. Então, eu acho que os dois são coisas que eu gosto muito, assim, de fazer. E acho que os dois são meio que complementares, assim, você canta... você acaba tendo que atuar também junto, e atuando você tem que acabar cantando. Verdade. Então. E é legal porque, assim, você veio de, nessas experiências de musicais, você também acabou pegando trabalhos que são personagens títulos, inclusive, né? Você pegar o Rei Leão, você pegar o Violinista no Telhado, não são... Às vezes a gente pensa a criança, ou na cena, a gente pensa naquele papelzinho, naquele espaço. Mas você veio num espaço muito importante, né? De personagens muito importantes dentro das tramas. E foram experiências muito legais. O Rei Leão até
comentei na hora da atuação, assim, na hora do no processo de seleção, eles queriam pessoas que fossem negras, né? Porque se passa na África, né? Eles queriam que fossem negros e, tipo, eu me dediquei muito, assim, e eu consegui passar e eu fiquei, tipo, muito lisonjeado, assim, de poder ter participado, assim, e ter feito o papel do Simba, que, sem dúvidas, é um dos melhores papéis, assim, do jovem Simba. O violinista também, o violinista no telhado, eu tive que aprender a tocar violino, não sabia, daí me preparei antes para tocar violino. E acabei gostando também de tocar violino. E foi muito legal, assim, personagens muito importantes e que me marcaram, assim. Que marcam, né? Uma carreira que tá... tem muita história ainda pela frente, mas já vem muito sólida, né? E me fala uma coisa, você toca violão, piano? Você falou que você foi aprender a tocar violino. O que é, na área musical aí, o que você toca? Eu toco violão, toco piano. Violino não toco mais tanto assim, mas eu tocava mais. Sei um pouco de bateria também. Sanfona, flauta, várias coisas. É o artista completo. Você faz também sapateado, já fez? Faço, né? Sapateado, faço toda a quinta lá com a Cris Matar. Eu acho muito legal, né? Fazer sapateado, que é uma dança assim que no Brasil não é tão valorizada, mas com certeza tá cada vez mais sendo valorizada, principalmente no meio artístico. Nos musicais, né? A gente sempre fala que é muito difícil encontrar esse artista completo. Hoje mais fácil, mas ainda assim muito, por exemplo, essa questão do sapateado, que é um conhecimento específico, né? E me fala uma coisa, desse disco que você estava falando dele, tem algum projeto para uma sequência? Tem projeto de show? O que você tem em vista aí de... ou peças? O que você tem aí agora? De futuro aí pela frente, de projetos? Tem um projeto que eu vou fazer no ano que vem, que ainda não posso falar, mas vai ser uma coisa super legal. E com certeza vai ser uma coisa muito importante pra mim, se der tudo certo, né? Uhum. O CD eu penso fazer show, sim, penso fazer também outro CD, né? Porque minha voz mudou já, então eu tava numa época de transição aí, daí minha voz era mais aguda, assim, e agora deu uma encorpada, assim, né? Que é normal. Uhum. E em relação à peça, sempre eu procuro fazer, né, próximas peças, porque eu acho muito legal fazer teatro musical, uma coisa que realmente eu gosto muito. E exige pra caramba do artista, né? Porque você tem que ter uma disponibilidade, assim, Tem que sempre procurar estudar, sempre estar preparado, né? Tanto na parte de atuação, parte de canto, se tiver algo de dança, tem que estar preparado para a dança. Então, não é só fazer, por exemplo, tem um monte de pessoas que, sei lá, vai ter uma audição e fazem, tipo, toda a preparação em cima da hora. Isso, sei lá, eu acho que não é uma coisa muito recomendável. Sempre procurar, né, tá trabalhando ou tá aprendendo, porque a gente tem que aprender, né? É um grande ensinamento. E aí você vai com muito mais segurança, né? Se você vem trabalhando, lógico. No decorrer. Se eu faço uma audição que eu sei que eu me preparei, que eu tô preparado, a confiança aumenta muito. Principalmente parte de canto e atuação. Muito obrigada por essa conversa, Matheus. Falei, quando a gente começa a falar, tá acabando o tempo, né? Valeu mesmo. Obrigado. Valeu, pessoal do canal. Que acompanha o canal, espero que vocês tenham gostado. E é isso. Valeu!